Perfecto. Ahora sí estamos listos para darle la bienvenida a Daniel para iniciar la presentación. Olá, buenas tardes con todos. Estoy empezando a presentar acá. Avísame cuando pueden ver, por favor. A ver. Ahora sí. Listo. Entonces, nuevamente, buenas tardes con todos. Muchísimas gracias por la invitación. Es un gusto estar aquí. Y pues, ya hago esto hace 2, 3 años, conversando con ustedes. Entonces, un año más. Y en esta vez quiero traer una presentación un poquito distinta y hablar de innovación con una mirada un poquito más distinta. Por eso el tema de la presentación es innovación, una visión más allá de la tecnología. Aquí no voy a hablar de qué tecnologías estamos utilizando en la minería, cuáles son las tendencias tecnológicas. Yo quiero enfocar principalmente en el tema comportamental. Entonces, creo que es esa clave ahí para la innovación. Entonces, primeramente presentándome, soy Daniel Suárez, soy brasileño, entonces ya perdóname por mi portuñol. Si tiene alguna pregunta, si no entiende alguna cosa que hablo, por favor, abren el micrófono, pueden preguntar en cualquier etapa, no voy a ver las manitas acá, entonces totalmente abierto ahí para hacer las preguntas. Soy brasileño, estoy en Nexa hace más de 10 años, pero acá en el Perú desde enero de 2018, un poquito más ahí de 3 años. Pues primero, presentando a Nexa. Nexa es la fusión de dos empresas, la fusión de Votorantim Metales de Brasil y Milpo acá de Perú. Nosotros hicimos la fusión y ahora somos Nexa. Desde 2017 somos Nexa. Somos el cuarto productor mundial de zinc. Además de zinc, producimos cobre, plomo y plata. Tenemos operaciones en Brasil, en Perú. Somos parte de un grupo muy grande en Brasil, llamado Votorantim, y con más de 70 años de experiencia en el sector minero metalúrgico. Aquí son algunos números nuestros. Entonces, somos 12 mil personas, colaboradores. Tenemos operaciones, como comenté, en Brasil y Perú. Son 3 refinerías y 5 minas. Acá en el Perú tenemos una refinería, la refinería de Cajamarquilla, y una mina y 3 minas en Perú. La mina de Cerro Lindo, de Atacocha y de El Porvenir, donde estoy ahorita. Tenemos algunas oficinas en el mundo. Y solo quería agregar acá los proyectos Greenfield que tenemos proyectados. Ustedes pueden mirar que la parte más grande son proyectos en Perú y es donde Nexa está mirando tu crecimiento. Presentando a Nexa, empiezo ahora a hablar de innovación. Esa es una pregunta que hacen mucho. ¿Qué es innovación en la minería? ¿Cómo es la minería del futuro? Lejos de ser un tema sencillo de presentar eso en una lámina en 2 minutos, pero se puede resumir la minería del futuro, creo que serían esos 3 puntos principales. Primero, no tengo duda ninguna que la minería del futuro es una minería más colaborativa. Y acá no solo la minería, acá la innovación. La innovación es hecha por la colaboración. Y eso voy a hablar un montón para ustedes hoy. La colaboración es pieza clave para la innovación. Vamos a hablar un poquito más adelante. 2, seguridad y productividad. Seguridad es lo que buscamos todos los días, buscar una minería sin accidente, un sector que no genere ningún tipo de accidente, el accidente cero. Es lo que estamos buscando fuerte y vamos a lograr eso. Productividad es nuestro core business, entonces buscando tecnologías, haciendo innovaciones para recuperar más metales, generar más valor con menos dinero, entonces aumentar la productividad. Y 3, por último, también no tengo duda ninguna, que la minería del futuro es una minería más sostenible. Y cuando hablamos acá de sostenibilidad, creo que podemos dividir en algunos temas. Primero, una minería con menos consumo de agua. Entonces, lograr la eficiencia hídrica, recircular el agua, cada vez más utilizar menos agua nueva. 2, todo el tema de emisiones. Entonces, estamos viendo no solo la minería, pero el mundo ya está hablando de el carbono cero, el cero carbono, carbono neutro. Entonces, sin duda ninguna, la minería del futuro va a ser una minería con menos emisiones. Y sea acá con proyectos de energías renovables, sustituyendo tecnologías, hidrógeno, energía solar, entre tantas otras que tenemos. Y 3, por último, la minería del futuro es una minería con menos o cero generación de residuos. Sí, lo que llamamos de economía circular. Es una área que yo soy responsable acá en el Perú y tenemos como objetivo transformar los residuos que son generados en nuevos productos. Entonces, no generar más heladas.
Temos um exemplo fenomenal dentro de Nexa, nossa mina de Morro Agudo, onde 100% do resíduo que é generado é transformado em um produto agrícola, um fertilizante. Então, esse é um exemplo de uma mina zero resíduo e é o que estamos buscando. Temos uma meta de reduzir 50% da nossa geração de resíduos e é um desafio bem interessante e é muito trabalhoso, mas bem interessante. E um resumo da Mineira do Futuro, creio, poderiam ser esses três pontos aí, bem resumido em menos de 2-3 minutos. E quando falamos de inovação, é muito importante ter uma governança, fazer a inovação, mas de maneira estruturada. Essa lâmina é de uma apresentação que 30, 40 minutos tranquilamente, só falando da governança de inovação de Nexa, mas eu queria trazer acá para simplificar algumas coisas. A Nexa tem 3 pilares. São 4 pilares que temos dentro da nossa governança. O primeiro pilar é o pilar que chamamos de inteligência de mercado. Então, como nos adelantamos às novas tendências? Temos um montão de processos acá para estar adelante às novas tendências tecnológicas. O pilar 2, o pilar processos. Só que aí, depois de ter essas ideias generadas, como executamos essas ideias? Executar um projeto de inovação é totalmente distinto de um projeto de engenharia. Então, um dos pilares são os pilares de processos para inovação que sustentam a execução desses projetos. 3, o pilar de resultados. Tudo o que fazemos, medimos, e isso é demasiado importante para a inovação, para comprovar que a inovação realmente genera resultado e genera. E 4, por último, em verdade, o mais importante, e errado para cá, o pilar de pessoas. Miren que personas, el pilar personas está en el centro. Está en el centro por un motivo. Porque el pilar personas es el pilar que sustenta todos los otros. Innovación es hecha por personas. Y eso nuevamente voy a hablar un montón de eso y la presentación es enfocada en eso. No hacemos innovación sin personas. Son las personas que hacen con que la innovación ocurra. Entonces el pilar personas es el pilar central y el pilar que sustenta todos los otros. Y pensando en estrategia, nosotros de Nexa adotamos la innovación abierta. Entonces, ¿qué es la innovación abierta? Difícilmente vamos a querer generar una idea dentro de Nexa y desarrollar 100% de esa idea con personas propias hasta el fin del proyecto. Si desde la generación de ideas estamos abiertos a recibir ideas de todos los sitios. Puede ser con lluvia de ideas con universidades, lluvia de ideas con otras empresas, benchmark con empresas de otros sectores. Entonces, hasta la generación de ideas é feita de maneira aberta. E depois que temos essas ideias ou temos alguns dolores, buscamos pessoas, empresas que apoiem nos a executar isso, a executar esses dolores que temos, a ter resolvido esses dolores. E por que isso para mim é muito interessante? Porque conseguimos buscar para cada dolor, para cada ideia, para cada iniciativa, buscamos os melhores no mundo para apoiá-las. Então, isso pode ser uma startup, pode ser um investigador de universidade, pode ser uma universidade como um todo, pequenas, medianas, grandes empresas, pode ser um consultor. Então, se trabalhar com a inovação aberta, genera essa possibilidade de sempre ter os melhores trabalhando para desenvolver esse projeto. E traindo um pouquinho mais de conceito para inovação, quando falamos de inovação, podemos separar em 2 tipos de inovações. Perdona. As inovações incrementais e as inovações transformacionais. As inovações incrementais são as inovações já mais conhecidas. Em geral, são câmbio de desenho, câmbio de alguma coisa que tem no processo, mas não um processo novo. Muitas vezes, resulta de aprendizagem, então, se melhoria contínua. Em geral, as inovações incrementais têm um risco mais baixo e também uma ganância mais baixa. Mas não conseguimos fazer somente inovações incrementais, porque estamos falando de gerar menos ganâncias, mas tampouco podemos fazer só isso. Então, uma carteira interessante de projetos tem que ser incrementais e transformacionais. E as transformacionais são as tecnologias disruptivas. Às vezes, cambia a rota existente, às vezes, cambia a maneira que fazemos um processo, cambiamos completamente um processo. São os projetos que geram um montão de risco, mas, em geral, geram mais ganâncias. Então, não podemos fazer só as incrementais, porque não é isso que vai trazer, cambiar a competitividade de nossa empresa,
pero tampoco podemos hacer solamente las transformacionales porque hay un montón de riesgo. No podemos llegar a nuestro director y decir que para cada 100 proyectos, solo 2, 3 van adelante. Entonces necesitamos hacer un balance, hacer innovaciones incrementales para generar dinero y poder arriesgar en las innovaciones transformacionales. Ese balance depende mucho de cada industria, depende mucho de cada industria, depende mucho de cada empresa, del nivel de madurez e innovação, de la aceptabilidade del riesgo e innovação. Para ter uma ideia, Nexa começou com esse número sendo 70% incrementales e 30% transformacionales. Isso em 2012, 2013. E fomos cambiando ano a ano, e nos últimos anos ligamos a 50-50. Então, nosso board ha mirado, visto que inovação realmente funciona, realmente traz resultados, então começamos a arriesgar mais nas inovações transformacionales. Quando falamos de inovações transformacionales, também podemos separar em dois tipos: as inovações que chamamos de soft science e as inovações que chamamos de hard science. Soft science é todo alinhado com TI, com big data, cybersecurity, blockchain, realidade aumentada, machine learning, inteligência artificial. Isso está muito conectado com o que chamamos de soft science, a ciência branda. E o hard science é tudo que necessita investigação, estamos em laboratório, os riscos são mais grandes, em geral, os prazos de desenvolvimento são mais grandes. Se, por exemplo, o tema que comentei de economia circular. Economia circular é hard science puro. Se nós, toda a equipe, estamos em laboratório, universidade, todo o tempo, tentando, falhando, provando, cambiando a rota. Então, o hard science é o que necessita realmente a investigação pura. Sim. Pergunta? E não necessariamente é um caminho ou outro. Se muitas vezes empieza com um e termina com outro. Se, por exemplo, vamos pensar em drones para exploração mineral. A utilização de drones ele é soft science. Então, nós utilizamos drones para... Utilizamos drones para fazer um mapeio, que antes era feito por pessoas, ponto a ponto. Usamos drones que podem fazer um mapeio prévio, arrumamos um montão de tempo, arrumamos um montão de dinheiro, mas depois de ter esse mapeio, temos que ir aliar e fazer a investigação hard science. Temos que ir com pessoas, fazer todo o tema de exploração, fazer as análises. Então, esse é um exemplo que começa como soft science, temos um apoio com soft science e depois cambia para hard science. Só uma explicação, um exemplo concreto. Aqui, queria utilizar essa lâmina para ser uma provocação de incrementar e transformacional. Eu vou pôr alguns exemplos, gerado no passado. Não sei se... Por que está o microfone aberto, só eu discutir. Certo. Esse é um exemplo interessante, todos aí são jovens, não sei se vão conhecer 100% desse exemplo, mas eu vou explicar e para tentar fazer uma provocação aos deles. Nokia é uma empresa de teléfonos, todavia existe, porém, no passado, eles eram muito fortes em ter a melhor bateria e ter o melhor sinal. E eles nunca han pensado, nunca se han perguntado, han conversado com os clientes para saber se isso é realmente o que queriam. Sempre han desarrollado equipos com as melhores baterias e com os melhores sinais. E seguiram assim. Kodak era especialista em sensores. Vocês ele assim também, no passado, os papás seguros tinham produtos Kodak, sensores, máquinas fotográficas, eram líderes no mercado. E pode parecer que o tema de touchscreen é novo, pelo touchscreen é antigo. Em verdade, Palm já assistia o touchscreen, já tem equipos com o touchscreen. Há muito tempo. O que passa quando miramos 3 tecnologias distintas e consolidamos em uma? O que poderíamos fazer com isso? Um pato, chamado Steve Jobs, tendo a ideia de fazer a união de 3 tecnologias distintas. E é criado o iPhone, que hoje é conhecido aí por todos. Se ele foi... ele teve coragem para criar algo novo, que não existe no mercado. E, principalmente, o conhecimento de áreas distintas e tecnologias distintas e aí tinha a união de tecnologias. O iPhone é algo transformacional? As tecnologias, não.
São três tecnologias, como comentei, tecnologias que já existiam. Não há nada de transformacional. Pero a união das tecnologias foi a inovação transformacional. Então, o iPhone é transformacional porque ha unido distintas tecnologias em um solo produto. E isso é demasiado importante em inovação. Assim, quem quer trabalhar com inovação necessita conhecer, o conhecimento é demasiado importante, conhecer áreas distintas, tecnologias distintas, para poder fazer a união. A inovação realmente é a união de tecnologias. Estou dizendo isso porque, obviamente, inovar não é somente automatizar. Inovar é fazer as coisas de maneira distinta. Assim, por exemplo, pode ser a união de tecnologias, como, por exemplo, o iPhone, pode ser um novo modelo de negócio, um novo modelo de contrato. Assim, por exemplo, às vezes temos acá uma proposta interessante de uma nova tecnologia que vai gerar dinheiro para nós, mas o Nexo não quer fazer a inversão. Por vários motivos, por não é prioridade, ou ter esse dinheiro tendo que ser alocado em outro sítio, não é estratégico para a Nexa. Então, como podemos trazer essa tecnologia, como podemos executar essa tecnologia, gerar ganâncias para a Nexa, sem ser na inversão? Vamos pensar distinto, vamos fazer modelos de negócio, por exemplo, onde compartimos as ganâncias. É algo que fazemos um montão. Temos projetos assim na carteira, tuvimos em passado projetos assim, são projetos que não fazemos nenhuma inversão e generamos dinheiro, compartimos as ganâncias, pero todavia temos carro para nós outros. Então, essa é a inovação. Pode ser um novo processo, criar um novo fluxo de processo no corporativo. Se quem trabalha em empresa, provavelmente está passado por isso. Às vezes, empieça um processo onde eu aprovo alguma coisa, me refe aprova, a outra pessoa aprova, e depois regressa novamente para eu aprova, e me refe estúpido. Podemos pensar em maneira distinta de fazer isso, reduzir a burocracia. Isso também é inovação. Melhorar a qualidade de vida, ele tem trabalho. Ele tem trabalho, é inovação. E todas as horas, um montão de empresas já estão adotando, Nexa está adotando o teletrabalho. É inovação. O que eu quero dizer com isso? A inovação é um meio e não um fim. Isso é muito importante. A inovação não é aquele fim. É como fazemos para chegar nesse fim. Então, inovar, pensar diferente, fazer as coisas diferente. E não podemos fazer as coisas diferentes se não pensamos diferente. E não podemos pensar diferente se temos pessoas em nossa empresa que só não pensam da mesma maneira. Nunca vamos pensar diferente se as pessoas pensam da mesma maneira. Então, a pluralidade é fundamental. A pluralidade é um fator clave para a inovação. Pessoas de multiculturas distintas, de raças distintas, de etnias distintas, mulheres na mineria. Sim, esse é um tema fenomenal. Estamos, Nex está trabalhando muito forte nessa hora. Temos um exemplo de nossa mina, que vai começar agora, em 2021, Aripuanã, onde vai começar com 50% de nossos colaboradores serão mulheres. É uma iniciativa pioneira. Se pensarmos aí que o promédio da indústria é ao redor de 10%, e vamos começar com 50%. Sim, assim mesmo, nós temos uma meta para toda a Nexa, para todas as unidades Nexa, de lograr chegar até 2025 com 20% de mulheres em nosso plantel de colaboradores. Então, pluralidade é um fator clave para inovações. Estamos de pessoas que pensam de maneira distinta. Se não, sempre vamos fazer as mesmas coisas. E não podemos falar de inovação sem falar de falhar. Sim, e não sei se todos conhecem, pero aí os conceitos de falhar e errar são distintos, são totalmente distintos. Falhar é o que passa em inovação. Falhar é quando não sabemos fazer algo novo, vamos tentar e ok, pode falhar. Se falhar é bueno. Falhar genera lições aprendidas e o único ponto é que temos que sempre falhar rápido e falhar barato. Porém, por essa inovação, sempre temos que fazer tudo muito rápido e com uma velocidade distinta que as outras áreas fazem. Errar é distinto. Errar é quando sabemos como tem que ser feito e não fazemos de maneira errada, de maneira correta. Então, errar não é bom. Errar genera problemas em projeto, como curso tempo. Significa que temos um equipo mal preparado, com pouco conhecimento, com experiência, ou que não está aprendendo. Se erramos, passa, mas continuar errando é um problema. Significa que não estamos aprendendo.
Entonces, en un proyecto de innovación, muchas fallas y pocos errores. Las fallas son importantísimas y a veces hasta más importante que los aciertos. Compartir las fallas, las lecciones aprendidas es importantísimo. Y no es algo muy normal. Nosotros como seres humanos, es difícil compartir riesgo. Entonces, compartir fallas. Entonces, pero es algo demasiado importante si queremos trabajar con innovación. E aqui, queria perguntar, quedar um pouquinho mais de tempo nessa lâmina, porque sempre que hablamos de inovação, eu escuto alguém perguntando, ok, mas o que necessito fazer para ser um inovador? O que necessito saber para a inovação? Como necessito ser? E creio que a resposta está em essa lâmina, que é o 3C1P. Isso não é meu, isso é de Mihef, então todos os créditos a Rodrigo Gomes, gerente general acá de innovación de Nexa. Y eso es una lección que me ha pasado. 3C1P. Conocimiento, coraje, colaboración y persistencia. Primero, conocimiento. Nuevamente, es importantísimo saber un poco de todo. Sí, la unión de áreas y el conocimiento es demasiado importante para la innovación. Saber un poco de hard science, saber un poco de soft science, saber un poco de todo. Si ustedes están saliendo de la universidad, después de querer un posgrado, hagan algo un poquito distinto, van a hacer una maestría, hagan algo distinto, un posgrado, un doctorado, miren otro tema. Entonces, saber un poco de todo, conocer un poco de todo, es muy importante para la innovación. Dos, coraje. Hacer innovación no es fácil. Entonces, coraje para ser diferente. Aquí, asumir riesgo y gestionar riesgo. Nuevamente, existe riesgo en innovación. Ok, sabemos de eso. Entonces, entendemos cuáles son los riesgos, asumimos esos riesgos y gestionamos esos riesgos. Pero, muy importante, tener rapidez para la toma de decisiones. Tenemos que fallar rápido y fallar barato. Si necesitamos tener rapidez en la implementación de las tecnologías. Porque se demora mucho, retrasamos mucho para implementar una tecnología, viene la competencia e implementa. Entonces, todo el potencial que teníamos de estar distinto de la tecnología, un nivel más alto de la competencia, perdemos todo. Entonces, coraje para ser diferente, tener rapidez para la toma de decisiones, fallar rápido, fallar barato. ¿Sí? Tres, colaboración. Y eso, nuevamente, para mí es lo más importante. Necesitamos trabajar juntos con otras áreas. La área de innovación tiene ese papel de conectar a las personas, conectar cada conocimiento, conectar algo distinto y transformar en algo distinto. Por ejemplo, nuevamente, el iPhone, la unión de conocimientos distintos, tecnologías distintas. Entonces, es demasiado importante eso. Y aquí, por ejemplo, hablo de nuestro equipo acá de Nexa, de innovación. Nosotros conversamos con todas las áreas de la empresa. DHO, financiero, controladoría, procesos, proyectos. Todos. Sí. Conversamos con todos y eso es demasiado importante. Sí. Sin esas áreas, no generamos proyectos. Necesitamos de esas áreas para generar proyectos, para sacar adelante, para que los proyectos salgan adelante. Entonces, es demasiado importante crear alianzas. Y las personas solo crean alianzas cuando hay confianza. Confianza para saber que lo que fue acordado será cumplido. Y solo generamos confianza con el diálogo abierto. Entonces, explicar lo que necesitas, escuchar a la otra persona, porque a veces la otra persona no acepta una idea tuya, conversar. El diálogo abierto es demasiado importante para generar la confianza. Entonces, el diálogo abierto genera confianza, que genera las alianzas, que genera la colaboración. Entonces, todo empieza con el diálogo abierto. Si nuevamente, la tecnología es solo un medio. Si las personas no están alineadas, si las personas no están unidas, trabajando juntas, ningún proyecto sale adelante. Garantizo eso para ustedes. No hacemos nada solitos. Y por último, persistencia.
ter compromisso e propósito. Se vamos a ser, se é priorizado, vamos a recrutar com compromisso. Se algo saiu mal, vamos pensar, pensamos criativamente como podemos superar, como podemos fazer com que essa ideia, esse problema, seja superado. E se por acaso vemos que o caminho não é o caminho correto, paramos. Não há problema nenhum em parar um projeto. Novamente, é melhor parar um projeto que continuar generando gastos e mais adiante o projeto não sair adiante. Então, falhar rápido e falhar barato. Se é uma lâmina para mim que é demasiado importante, vocês recordar isso. 3C e 1P. Conhecimento, coragem, colaboração e persistência. E entrando um pouquinho mais em Nexa, se 12 anos atrás, começamos um programa chamado La Manera Nexa. Quando transformamos, começamos a fusão para Nexa, hemos decidido ser uma empresa inovadora, uma empresa inteligente. E para isso, vimos que era necessário cambiar nossa cultura, cambiar a maneira que pensávamos e trazer uma cultura de inovação. E para isso foram generados 10 comportamentos, do que chamamos os comportamentos de la maneira anexa. São comportamentos que queremos que todos os colaboradores tenham. Creio que é importante falar um pouquinho para cada, vocês estão entrando aí no mercado de trabalho. Então, esses são comportamentos que, se querem trabalhar em Nexa, têm que ter. Se não todos temos 100%, alguns temos que trabalhar, eu tenho que trabalhar em alguns, pero é o comportamento que Nexa, e queria dizer que as empresas em geral tendem a querer comportamento, pessoas que têm comportamentos assim. Então, são 10 quadritos e todos vão ter um D para comportamentos antigos, comportamentos que tínhamos, que às vezes temos, pero que não devemos ter, para comportamento que queremos ter. Então, por exemplo, começando acá, comportamento quando uma pessoa liga e diz, ah, eu fiz minha parte, eu cumpri com minha tarefa, não tenho mais responsabilidades. Não queremos pessoas que pensem assim, que falam assim. Queremos pessoas que têm o comportamento de observo todo, comparto a responsabilidade para alcançar a melhor solução. Vamos trabalhar juntos para alcançar a melhor solução e não só para sair com o problema de que o problema salga de minhas mãos. Dois, é arriesgado a ser diferente. Não, queremos pessoas que querem ser diferente, vale a pena ser diferente. 3, eu alino para estar seguro. Não, eu alino para alcançar um melhor resultado. Vamos buscar juntos o melhor resultado. Eu me quedo esperando ordens. Eu sou protagonista e algo que suceda. Vou atrás de minhas ideias, não necessito, eu posso ser protagonista de minhas ideias. Quando ele der um tema, digo aos demais como se tem que fazer. Nossa, quando ele der um tema, hago perguntas e brindo orientações. Temos pessoas distintas, com conhecimentos distintos. Perguntamos, vamos a decidir juntos qual é o melhor caminho. 6, eu hago mais rápido e melhor quando estou solo. Não, eu posso ser mais contundente com mais pessoas. Novamente, colaboração. 1+1, sem dúvida nenhuma, é maior que 2. Eu tenho que saber de tudo para ter êxito. Não saber é sinônimo de debilidade. Isso passa muito em setor mineiro, setor mais técnico. E não, eu não tenho que saber de tudo. Eu confio, eu tenho equipe, confio na responsabilidade e no conhecimento de cada um. Se necessito alguém que tenha um conhecimento específico, pulso dentro da empresa e trabalhamos de maneira conjunta. Novas ideias traem disrupção, preferimos estabilidade, por isso invertimos somente em ideias perfeitas. Então, não arriesgamos, sempre fazemos da mesma maneira. É aquele, ah, eu hago isso há 30 anos, por que quero cambiar? Não, queremos, assumimos risco, aumentamos nosso potencial, assumimos risco, aumentamos nosso potencial de ganhar. Novo, eu tenho medo de equivocar-me e só comparto o que saiu bem. Normalmente, falhar é normal. Então, como compartimos nossos erros, como compartimos nossas falhas, aprendemos juntos, aprendemos a não cometer mais erros e continuamos compartindo as falhas que são razoáveis. E, por último, não sempre é possível desenvolver as atividades da melhor forma e os atrasos são parte do processo. Esse é quando decimos, ah, não, eu enviei acá para a legal e ele se queda ali há 2 meses para mirar um contrato. Não, será que não é outra maneira de ser isso? Será que não conseguimos apoiar a legal para ser mais rápido? Apoiar a área de compras para fazer a contratação de maneira mais rápida? Então, cambiar isso para entrega o resultado com excelência, a melhor qualidade, custo e prazo.
Então, esses são os 10 comportamentos da maneira Nexa. Isso é muito forte dentro da Nexa, é o que chamamos de maneira Nexa de ser. E, agora, cerrando a minha apresentação, se vocês estão alinhados com tudo isso que apresentei, se vocês creem que esses comportamentos estão alinhados com vocês, são comportamentos que também creem que deveria ser a maneira de trabalhar, nosso programa de prática está aberto, por favor, postulem, temos um montão de vacantes, estamos com vacantes abertas agora para inovação, para trabalhar com economia circular, para trabalhar com gestão de inovação e para várias outras áreas. Então, vocês deu aberto aqui, todos bem-vindos a participar do nosso programa de práticas e aqui vocês podem ver as vacantes abertas aqui em Nexa. Também pode seguir-nos em Instagram, então, arroba Nexa Resources. Seguem-nos, se quedem informados de todas as novidades e que estamos fazendo aí para transformar a mineria e criar a mineria do futuro. Só para encerrar, o reconhecimento também é muito importante. Então, aí em 2019, fomos reconhecidos em Brasil como a mineira mais inovadora. Isso é um prêmio incrível. Vocês um conhecimento por todo o trabalho que venimos fazendo aí nos últimos, começando em 2012, e aí havia 7 anos de inovação. É isso. Muitíssimas graças.